Boa tarde, estamos aqui para mais uma edição da FSM TV. Desta vez viemos perceber como é que as pessoas estão a sentir-se relativamente à abertura da Feira de São Mateus hoje. Exatamente, e para isso estamos precisamente no funicular da cidade de Viseu, onde vamos procurar saber algumas expectativas que os vizienses têm para a abertura da Feira de São Mateus, que é precisamente hoje, Marta, não é? Vamos a isto. Costumas ir à Feira de São Mateus? Sempre. Vou sempre. Sim, vou muitas vezes. O franguinho no churrasco. Um queijo ao rosito de vez em quando. Carturazinhas. Este ano vai à Feira de São Mateus? Ai! A ver aqueles senhores que vão lá tocar. Ai, por isso meus netos vêm aí. Por isso é que eles vêm, já viu? Este ano o slogan da Feira de São Mateus é Feirás está-nos no sangue. Feirás está-lhe no sangue? Acho que sim, acho que sim, acho que sim. Sim, está. Feirar está-nos no sangue. Oh, malhão, malhão, que vida é a tua? Todos à feira. É força, não perca, uma grande feira e vale sempre a pena. Vai ser fantástica, a Feira de São Mateus está cada vez melhor. É com esta animação que fechamos. E é assim que as pessoas vivem a Feira de São Mateus. E pronto, foi uma reportagem para a Feira de São Mateus TV. Façam favor.